Opa, Genial, sejam bem-vindos para mais um vídeo. E hoje, pessoal, eu estou aqui no Hole in the Wall, porque pra quem não sabe, é um jogo que vai ter duas equipes e a gente vai ter que passar por desafios de passar ali pelo buraco na parede. Então, bora lá pra partida! Pessoal, começou aqui e eu sou do time vermelho, acho eu, pela minha roupa. Vamos lá, o menininho é do time azul. Vamos lá, esse aqui é mais ou menos. Ele vai ter que ele passar pela boca do senhor batata. Parece uma batata. Será que ele conseguiu? Ai, gente, ele conseguiu ou não conseguiu? Ah, conseguiu. Gente, juro, quando aparece clear, eu só penso em clear slime. Meu Deus, eu acho que eu sou uma viciada por slimes. Quem quer agora? Ai, meu Deus. Vai, menininha. Vai, Duda. Duda, essa é fácil. É só você voar, pelo amor de Deus. Vai, time vermelho. Vai, time vermelho. Aí vai lá e eu sou do azul. Não, mas eu acho que eu sou do vermelho. Deixa eu ver. É, eu sou do vermelho. Tá, ela conseguiu. Boa, Duda. E agora sou eu. Vamos lá. Eu acho que sou eu, né? Não, acho... Ah, tá. É a menina do azul. Deixa eu falar. Sim, tô gravando. E um salve pra Betina. Betina. Ó, ixi. Acho que não vai conseguir. Meu Deus. Ih, perdeu. Caiu na água suja. Ih, não ganhou. Gente, eu acho que eu desconcentrei a escrita, mas tudo bem. Ai, sou eu. Meu Deus do céu, será que eu vou conseguir? Ixi. Ixi, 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 ixi. Esse aqui. Ai, não. Ai, eu sou muito burra, gente. Eu não consegui. Ai, eu me confundi. Eu tava em dúvida se era o drive ou se era o último. Aí eu me confundi tudo, gente. Não me julguem. Não me julguem. Tomara que não ganhe também. Não, tomara que não ganhe. Não vai, Betina. Não. Ai, isso aí era fácil. Ai, gente, ela vai conseguir. Ela vai conseguir. Não. Ela não conseguiu, gente. Ela não conseguiu. A Gabi tá pedindo pra fazer sorteio de Robux, só que eu não posso mais fazer sorteio, gente. Porque o Roblox não deixa, parece que é bane conta. Olha a banana! Fase da bananinha! Nossa, isso aí vai ser difícil. Depende. Ih, ela sentou, gente. Não conseguiu. Tá empatado. Será que tem alguém do meu time pra ir ainda? Tomara que sim, né? Pra desempatar. Vamos lá. Ah, acho que a menininha ali, ela nunca jogou esse jogo. Vai, Clara, Clara, vai, vai. Ai, é o mesmo do meu ainda. Vai, Clara, eu sei que você consegue. Ah, não, gente, ela não conseguiu também. Não conseguiu. E agora? Será que... Ó, tem mais um do azul ainda. Tem mais um... Ai, agora é o de time. Ó, gente, a gente vai ter que ver aqui o negócio. A gente vai ter que conseguir. Ai, meu Deus, meu grupo. Que seja uma coisa fácil. Não. Não. Vai dois lá, vai dois aqui, dá certo. Me empurraram, me empurraram, me empurraram, gente. Me empurraram, você me empurrou, escrita. Mas tá tudo bem. E agora, gente, ó, contanto que o azul, ele não passa ponto, a gente ainda vai ficar empatado, né? Então tomara que eles não consigam. Nossa, esse é fácil, mas tem que ter organização pra conseguir. Se não tiver organização, não rola. Não rola mesmo. Não conseguiram. Gente, será que vai dar empate? Eu tô achando que vai dar empate. É, os dois times ganharam. Boa, gente. Vamos ver aqui a próxima partida. Essa foi fácil até. Eu, pelo menos, acho que foi fácil. Vamos lá. E agora eu sou do time azul. Deixa eu ver quem tá no meu time. Best Mod, Betina e Clara. Vamos lá, gente. Somos do mesmo time. Vamos ver se a Duda vai conseguir. Vai, Duda. A Duda. Vai, Duda. É, não, não posso torcer pra Duda. Não vai, Duda. Não. Ai, gente. Eu tô falando que eu sou meia lerda. Eu não podia estar torcendo pra Duda, né? A Duda é do time contra. É porque eu era do vermelho. Daí eu me confundi tudo. Ai, senhor. Eu. E... Ah! Como é que você quer que eu passe nisso, jogo? Impossível. Dificuldade impossível. Ah, claro que eu vou passar. Ah, claro, muito que eu ia passar, gente. Ah, não. Não, esse era difícil. Eu passei. Ah, não, não passei. Gente, é... o jogo escolheu a dificuldade impossível logo comigo. Vai, Bia. Não, não vai, Bia, nada. Oxi. Ai, gente, eu tô sentindo que o vermelho vai ganhar. Não, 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 não. Ih, ela errou. Ainda bem, gente. Aqui não tem amizade. Esse jogo não tem amizade, não.
Viu? Vamos lá, quem que é o próximo, será? Vai, aí, vai, Betina! Vai, Betina! Nossa, Betina, não precisa nem se mexer! Não precisa nem se mexer, não se mexe, não se mexe, não se mexe. Só fica assim, paradinha, que você vai conseguir. Aê, conseguiu! Boa, boa, Betina. Clear, slime. Aê, gente, tá 10 a 10. Quem que falta do meu time? A Clara. A Clara precisa ir. E quem mais? O homenzinho lá. Duda. Nossa, isso aí era fácil também, gente. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Só decepção. Ah, ela passou, gente. Não, ela não passou. Boa, ela não pulou ali, ó. Tinha uma barrinha no chão. Ó, a gente tem que torcer pra Clara. Eu não sei se a Clara foi ou pro homenzinho. Vai, homenzinho. Não, eu acho que a Clara já foi, sim. Ixi, esse aí é mais ou menos. Mas aí tem cara que vai conseguir. Vai, vai, guest. Ele não é 100% guest, mas... É, não se mexeu. Vai empatar de novo, gente. Será que hoje é o dia das empatações? Um beijo e um salve pra Brenda. Agora é a Gabi. Nossa, esse era fácil também, gente. Tá vindo só os difíceis pro nosso time. É justo isso, não vale. Eita, ela errou. Ela errou, gente. Boa, ela não conseguiu. Agora é os de time, né? Ai, vamos ter que ter muita sorte nesse de time. Vai, vai, vai. Um beijo pra Vichão, Vichão. Clara. Ah, ainda tinha a Clara. Eu sabia que a Clara não tinha ido. Vamos lá. Vai, Clara. Vai, Clarinha. Você consegue. Ai, não. Ela não conseguiu, gente. Ela sentou. Ela sentou ali. Que bonitinha. Não, mas ela não conseguiu. Ó, agora vai ter que ser no time, gente. Mas o time azul tá bem ruim, né, gente? A gente tá meio difícil hoje. Acho que é o vermelho primeiro. É o vermelho. Não vai, vermelho. Nossa! Gente, olha se ele é só deitar. É só deitar. Ih, mas tem gente que não vai deitar. Tem gente que não vai deitar. Ih! Sabia, deitou. Gente, vamos lá. Força na peruca, time. A gente vai conseguir. Eu acho. A gente vai ter que ter muita sorte. Ai, meu Deus, tô no cantinho. Não, de novo, por quê? Por quê, vida? Por quê? Tá, eu vou tentar esse aqui. Ai, quase que eu consegui, gente. Quase que eu passei ele pelo negócio. Nossa, mas esse é muito difícil. E vai dar empate. Os dois times ganharam novamente. Ó, gente, empate hoje. Estamos no empate. Vamos lá pra última partida. Que time que será que eu vou ser? Você só do azul ainda. Quem que é do azul? Vichan, Duda e Lua. Lua. Oi, Lua. Cadê a Lua? A Lua chegou agora, né? Mas vamos lá. Ai, meu Deus. Esse é fácil. Por que que vem os fáceis? Será que ela vai conseguir? Ah, conseguiu. Salve para todos. Ai. Vamos ver. Quem que é o próximo? Meu Deus, gente. Eu tô muito ansiosa. Vichão, Vichão, se eu falar errado seu nome, desculpa. Nossa, o da rosquinha. Não é impossível. Mas vai. Vai, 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 vai. Não, não, não vai conseguir. Não, não conseguiu, gente. Não conseguiu. Ah, mas vamos lá pra ver quem é o próximo. O grupo vermelho já tá com 10 pontos. A Clara. Quer ver que é fácil? Nossa, é o mesmo. É o mesmo. Vamos lá. Eu vou lá do outro lado pra ver eles jogando. Acho que é melhor. Não sei, enjoei desse lado, gente. Meu Deus. Ai, ela conseguiu! Ela conseguiu! Gente, como é que ela conseguiu? Meu Deus! Tá, estão com 20 pontos. Ai, meu Deus. Quer ver que vai vir um difícil pra mim? Tá, eu disse que era fácil na última partida, né? Mas. Eu vou pular e vou jogar esse aqui, ó. Será que eu consegui? Será que eu consegui? Ai, meu Deus do céu. Aê, consegui, gente. Consegui. Nossa, consegui. Eu fiz 10 pontos pro time. A Brenda do outro time tá falando E. Ai, gente, nossa, foi. Pensei que eu não ia conseguir, mas eu consegui. Vamos lá. Ixi, será que ela vai passar nesse? Eu não sei se ela vai passar nesse. Ih, passou, passou? Ah, acho que passou. Não, gente. Um beijo pra Lua. Muito obrigada pelo carinho. Mas bora lá. Vai, não, é, vai Lua, vai Lua. Nossa, esse aí é meio difícil, Lua. Ai, Lua.
Meu Deus, vai, vai, passa na barriga dele. Vai, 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 vai. Não conseguiu. Gente, o meu grupo tem 10 pontos, que fui eu que fiz, mas fé em Deus que a gente vai ganhar. Um empate, jogo, por favor. Por favor, alguém faz empate. Agora é a Gabi. Nossa, esse aí é difícil. Esse aí é complicado. Esse aí é muito difícil. Gente, como é que ela pulou tão alto assim, credo? E perdeu, perdeu. Not clear. Não é uma slime clear. Vamos lá. E agora, quem será que é? É em grupo? Não é em grupo? Ah, é. Duda, Duda. Vai, Duda, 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 Duda. É Duda o nome dela? É. Vai, Duda. Duda, Duda, Duda. Meu Deus! A parede nem chegou. Gente, isso foi muito engraçado, mas tudo bem. Vamos lá, team round. Agora é o vermelho primeiro. Não vai, vermelho. Não vai, vermelho. Não, vermelho. Não, vermelho. Não, vermelho. Não, vermelho. E passaram. Nossa, só a Clara que caiu, gente. Só a Clara. Nossa. Vamos lá, quem é agora? É o nosso time. Meu Deus, será que a gente vai ganhar? Não sei. Ai, meu Deus, vai. Eu sempre no meu cantinho aqui. Nossa, a gente vai. Esse aqui a gente tem muita sorte. Aqui, é só lay down, gente. Aí, boa! Não, não, a Duda caiu. Não, quase, gente, quase. Mas a gente tentou. Mas, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Se vocês gostaram, deixe muito like. Se inscreva no canal, manda o canal para todos os seus amigos pra gente chegar aos 400 mil pandinhos. Um beijo para todos os inscritos que jogaram aqui comigo. É isso, um beijo a todos e fui! Até o próximo vídeo, tchau!